Estamos começando mais uma edição do nosso Conexão VIP, é claro, nesse programa que leva muito humor, brincadeiras e muita diversão a toda a nossa região. Afinal de contas, são mais de 4 canais de TV em toda a nossa região, trazendo todas as informações. E é claro, o nosso Conexão VIP agitando, detonando a boca do balão. E pra gente é uma satisfação muito grande estar gravando aqui a cabeça do nosso programa aqui no El Divino. Porque hoje vocês estão aí curtindo o nosso programa. Queria dizer que o Ed é o Divino, a gente vai estar mostrando nas próximas semanas para vocês aí, tá certo? Mas eu quero mostrar uma festa muito bacana onde nós estivemos lá, foi um agito total, gente, foi muito legal aquela festa de Santo Antônio do Jardim, a festa do peão com João Carreira e Capataz. Teve também a Paula Fernandes e assim por diante. Olha, o programa foi muito legal lá. Primeiramente, eu queria agradecer aí ao Guido Breno Eventos, né? Grande Gui, também ao nosso prefeito municipal lá, tá certo? Lá do Jardim, né? É isso aí. E também a todas as pessoas que curtem o nosso programa aí em Santo Antônio do Jardim. Então é pra lá que nós vamos agora mostrar o primeiro bloco do programa pra você ver o que nós aprontamos em Santo Antônio do Jardim com o nosso Conexão VIP. Manda aí. De onde é que vem esses olhos tão tristes? Vem da campina onde o sol se deita, do regalo de terra que o teu dorso ajeita. Ao lado do Valdir, que é do Valdir Automóveis lá da nossa cidade de Andradas, onde o programa Conexão VIP tem uma audiência muito grande, e também do nosso prefeito Luiz Cláudio aqui de Santo Antônio Jardim, nessa festa maravilhosa. Eu fiquei sabendo, meu querido Valdir, tem uma moto, você deu uma moto pro vencedor do rodeio aqui de Santo Antônio do Jardim. Como é que é para você estar participando de um evento tão bacana quanto esse, que a gente sabe que o rodeio do Jardim está crescendo cada vez mais? Para mim é um grande prazer, porque a gente está ajudando a nossa cidade, que eu também sou daqui do Jardim, fui criado aqui, a juventude. Então, meus irmãos têm uma loja de carro aqui, junto com o Claudemir, que mexe com frutas aqui, e a gente em três resolveu dar uma moto para incentivar o rodeio, a cidade, a festa, né? É isso aí. Então, prefeito! Como é que é ter um parceiro como esse? Porque a gente vê que não é fácil fazer festa, não. A prefeitura dá uma força danada, o prefeito também, através do prefeito, tem patrocinadores. Como é que é para você, como prefeito da cidade, receber apoios como o do Valdir? Olha, é fundamental apoio igual ao do Valdir, mas eu vou além. Isso, para mim, é um companheirismo. Valdir, como disse, foi criado aqui, é de Santo Antônio do Jardim, e ele sabe da grandiosidade que ele vem fazendo em apoiar o nosso rodeio, essa festa tradicional, uma festa regional que, vamos falar assim, chama a atenção de todo o estado de São Paulo, e eu falo até de outros estados vizinhos. E Santo Antônio do Jardim está aí, a prefeitura vem administrando, vem trabalhando, mas sempre com o apoio e com o companheirismo desse pessoal que arregaça as mangas e leva essa festa aí nos altos aí da, vamos falar aí, dos amantes do rodeio e das festas de peões. Tá certo, eu vou liberar você, depois a gente fala mais no camarim, no camarote, porque o pessoal tá chamando vocês para entrar na arena. Vamos lá. Gente, nós encontramos nada mais nada menos aqui o nosso amigo, o Ganso. Pra quem não sabe, esse é o palhaço de rodeio. Você é palhaço ou salva-vidas?
Eu estou fazendo três funções, Savarilha, Torreiro, Palhaço. Aqui a gente está fazendo de tudo. E o Rodeio de Jardim, estamos aí faz 10 anos dentro do bloco, agora retornando de novo. Essa, hoje a palhaçada sua dentro do coisa. Nós temos, o que é esse bicho aqui? Mostra pra gente. Esse aqui é uma charretinha com o galo puxa, que eu gravei a novela América. O galo puxa? É, um galo vai puxar. Aí vocês vão conferir lá no meio da arena lá. Isso aqui, o que é isso aqui? Isso é minha mulher não mexe com a minha mulher não. É tua mulher? É minha mulher. Mas tem uma perna bonita, hein, ó. Vamos levantar. Pode levantar a saia dela? Não pode não. Deve levantar. Corda. Quando a chuva passar, quando o tempo abrir, abre a janela e veja, eu sou o sol. Eu sou o céu e mar, eu sou o céu e fim, e o meu amor é imenso. Gente, você quer coisa melhor que isso? Ao lado da rainha do rodeio, da primeira princesa e da segunda princesa. Como é que é o nome da nossa rainha aqui da Santo Antônio do Jardim? Laís Tressaldi. Olha aí, o seu? Letícia Salles. E você? Ana Carolina. Como é que é ser rainha? É a primeira vez que você é rainha aqui do rodeio do Jardim? Rodeio sim, mas do desfile eu fui em 2007, agora fui eleita de novo e tamo aí, velho. Eu acho que até é legal colocar rainha, primeira princesa, segunda princesa, que a gente entra na arena, só tem aqueles cowboy feio lá. Tem que ter uma beleza, né? Pra rodar na arena também. Ah, isso aí. Vocês estão fazendo muita recepção ou não? Estamos sim, esperando lá o povão e isso aí, vamos lá. Faz um convite pra quem não veio na festa do Jardim esse ano que vem em 2012, vai. Tem que vir, porque aqui é muito bom, os shows são ótimos. E você faz o convite também. Tem que vir, aqui é muito bom todo ano, vem. Esse homem aqui chora botina, esse homem chora bota, porque falou no reizinho, o rei da bota. Bicho, esse cara, pra quem não sabe, esse cara aqui faz bota pro Teodoro Sampaio, faz bota pra não sei quem, bota pra não sei quem, bota pra não sei quem. Eu queria que você falasse um pouquinho a respeito do teu trabalho, bicho. Então, o trabalho nosso foi um trabalho diferenciado, bem reconhecido, e hoje a gente tá aí trabalhando, fazendo pra bastante dupla sertaneja. E não só as duplas, né? Pro pessoal também, né? Que... Tá certo. Mas vamos falar um pouquinho pro pessoal que tá curtindo. Quais as duplas sertanejas que usam hoje sua bota? Ah, o Rio Negro Salemões, o Gutinando, o Teodoro Sampaio, o Crepe da TV Aparecida. O Carreiro Capataz. João Carreiro. Tem muitas pessoal que faz aí, quase tudo, as duplas sertanejas já estão fazendo bota comigo lá. Tá certo. Um dia eu vou fazer uma visita na tua fábrica lá. Você acha que esse pé lazarento meu aqui encaixa alguma bota boa ou não? Rapaz, se você cortar bem a unha, eu garanto que vai servir. Quero ser pra você a alegria de uma chegada, clarão trazendo o dia, iluminando a sacada. Eu quero ser pra você a confiança, o que te faz sonhar todo dia, sabendo que pode mais e mais e mais. Além de parceiro, é meu amigo Dorfinho. Hoje aqui nessa festa maravilhosa de Santo Antônio do Jardim. É a primeira vez que você tá vindo aqui? Primeira vez. A seu convite, a convite do Guido. Mas deve ser a primeira de muitas vezes. O Guido Breno, como eu havia te falado, o Guido Breno, juntamente com a Prefeitura Municipal, nosso prefeito Luiz Cláudio, tem feito um trabalho cada vez melhor para fazer uma festa bacana. Você viu o tamanho da cidade e quantas pessoas aqui hoje no show? Realmente. A gente fica muito feliz de saber. A região vem demonstrando com essas festas, com essa presença do público, né? A sétima festa aqui, e o que a gente ouve, vem aumentando a cada ano. Então a gente fica feliz, e eu disse, é a primeira vez de muitas que eu pretendo vir aqui. Estou muito feliz de estar nessa festa. Seja bem-vindo e fique à vontade que a festa é nossa. Só tenho a agradecer. Obrigadão. Eu quero ser pra você a lua iluminando o sol. Quero acordar todo dia pra te fazer todo meu amor.
Eu quero ser pra você, braços abertos a te envolver. E a cada novo sorriso teu, serei feliz por amar você. Muito bem, essa foi a festa de Santo Antônio do Jardim, você conferindo aqui no nosso Conexão VIP. Afinal de contas, esse programa leva muito humor, brincadeiras e muita diversão a todos vocês. Pode mandar e-mail pra gente aí, você que vai fazer a sua festa, a sua balada, pode mandar, a gente vai cobrir o seu evento, com certeza. Conexão VIP TV, tá aqui ó, conexãovip.tv@gmail.com. Esse é o nosso e-mail, você pode mandar e-mails aí e a gente vai estar divulgando aqui na nossa agenda do programa. Bacana ou não é? Legal demais. Vamos pro intervalo, voltamos já já com mais super festa de Santo Antônio do Jardim, festa do peão, que foi muito, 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 muito bom. Alô galera, bom, eu sou o Zé Henrique. Oi gente, eu sou o Gabriel. E a gente convida você pra ficar sintonizado aqui todo final de semana no Conexão, tá ok? Muitas novidades aí, muitas coisas boas. Sabe tudo